pioneira no segmento de entrega de alimentos balanceados em Campo Grande, a Viva Light agora é Seja Leve Light e inaugurou em um novo espaço de muito bom gosto. Foi montada uma cozinha gourmet, que já foi estreada na inauguração. Nesse ambiente, os clientes poderão aprender uma culinária saudável e orgânica. Nesse espaço vão ser ministrados cursos de toda a ordem, para alimentação infantil, gestante, mães amamentando, alimentação regulada, dietética, para quem tem necessidades específicas quanto à alimentação e muitas novidades. A missão da Seja Leve Light é reeducar a alimentação de seus pacientes. Para isso, a empresa oferece o melhor. Aqui na clínica a gente oferece o serviço do empório orgânico, onde você adquire os produtos orgânicos, as verduras fresquinhas, os legumes, as frutas, carne orgânica, frango orgânico, queijo, leite, iogurte, tudo orgânico, mas tudo in natura. Os fornecedores da Seja Leve Light também estiveram na inauguração, contando os processos que acontecem para o cliente consumir um alimento de qualidade. A carne orgânica é um produto que a gente produz no Pantanal. O Pantanal, 80% da vida desse animal, ele come pastagem nativa. Existe um estudo recente que diz que essa carne desse animal tem maior concentração de ômega 3 em função dessa alimentação que ele tem, quase silvestre, né? Com relação às frutas, nós temos dentro da associação, os produtores de frutas são oriundos da agricultura familiar e de assentamentos. Então é uma forma sensacional de agregar valor a esse produto, desses produtores, né, e abrir mercado para eles. Então o trabalho da associação é exatamente nesse sentido, né? Buscar agregar valor aos seus associados através de parcerias sérias, e uma delas eu acho que é essa que está nascendo hoje. Quem produz alimentos orgânicos conta a diferença entre o natural e o orgânico. O alimento natural é um alimento produzido muitas vezes com fibras, né, açúcares, mascavo, adoçantes. O produto orgânico é aquele que não contém agrotóxico, né, nem nenhum tipo de aditivo químico, que também tem todo um cuidado com o solo, com o meio ambiente, com a água, né. Então os produtores também têm o seu lado social valorizado. Então nem todo produto natural é orgânico, mas todo produto orgânico é natural. O Seja Leve Light possui dietas personalizadas e também as dietas detox, com um espaço especial a esses pacientes. O spa detox é para a pessoa vir aqui, ela faz uma consulta, uma rastreagem de tudo que ela sente no dia a dia, todas as medicações que ela utiliza, e a gente faz um rastreamento disso. A partir daí, ela passa a consumir só alimento orgânico durante 5, 10 e 15 dias. E ela pode estar aqui no spa, ela vai fazer os banhos, as massagens, o sal amargo com as essências para fazer a desintoxicação do organismo. O conceito de bem-estar foi colocado também na arquitetura do Seja Leve Light. A proposta, na verdade, era uma coisa bem flexível, né? A Elizabeth sempre foi uma pessoa super atual, foi a primeira pessoa a entregar dieta em casa, em Campo Grande. Então ela sempre teve o diferencial e a contemporaneidade, né, de ser a primeira em tudo. Então ela veio com essa proposta. Quem prestigiou a inauguração se surpreendeu não só com as novidades em nutrição, mas também com o requinte com que o Seja Leve Light irá receber seus clientes.
Achei excelente, acho o espaço muito interessante, muito bonito, aconchegante e, acima de tudo, com profissionalismo sem igual.